A semana começa com o mundo político ainda sentindo a ressaca de um verdadeiro caos no Rio de Janeiro. Governador afastado, vice investigado, denúncias contra o presidente da Assembleia Legislativa. Como o Rio de Janeiro se transformou no cenário mais marcante da tragédia política nacional. Vamos analisar isso com a ajuda de Chicão Bulhões e Irapuan Santana, além de conhecer o líder Livres, Lucas Molusco. Veja agora a última edição desta temporada do Livres Notícia, que amanhã estreia em novo horário e formato aqui no canal. A pedido do Ministério Público, a Polícia Federal cumpriu mandados de prisão, busca e apreensão no Rio de Janeiro na última sexta. A ordem foi expedida pelo ministro do STJ, Benedito Gonçalves. O Wilson Witzel foi afastado provisoriamente do governo do estado e três pessoas foram presas. O pastor Everaldo, do PSC, o ex-secretário de Desenvolvimento Econômico do estado, Lucas Tristão, e o ex-prefeito de Volta Redonda, Sebastião Gotardo Neto. Já a primeira-dama do estado, Helena Witzel, o petista André Siciliano, que é presidente da Assembleia Legislativa, o vice-governador Cláudio Castro e ainda o desembargador Marcos Pinto da Cruz receberam mandados de busca e apreensão. Todos os nomes compõem a rede da alta cúpula da linha sucessória, inclusive do governo do estado, e são acusados de cobrar propinas para contratação emergencial e liberação de pagamentos a organizações sociais que prestaram serviços ao governo do Rio de Janeiro nas áreas de saúde e educação. Segundo o jornal Folha de São Paulo, a PGR ainda pediu a prisão do governador, mas o ministro a considerou desnecessária. Daqui a pouco a gente vai analisar os aspectos jurídicos dessa decisão, mas primeiro vamos ouvir um comentário de um dos autores do pedido de impeachment que também corre contra o governador Witzel na Assembleia Legislativa. A gente está falando do deputado estadual, integrante da bancada da Liberdade, Chicão Bulhões. Governador do Rio, afastado, busca e apreensão com vice, busca e apreensão com o presidente da Alerj, e o estado do Rio, mais uma vez, encarando um triste cenário, porém necessário, de limpeza da corrupção no nosso estado. Para nós não é nenhuma surpresa, para nós, infelizmente, não é nenhuma novidade. Desde o começo, a gente tem atuado firme em oposição, denunciando. Desde a entrada, fazendo oposição ao presidente da Assembleia, lançando uma candidatura alternativa. Então a gente está fazendo a nossa parte e a gente espera contar com todos vocês da sociedade agora, nesse momento que a gente mais necessita, para que o Rio de Janeiro possa caminhar adiante. Mais do que nunca, é o povo, é a sociedade que vai fazer a diferença. É a sociedade que tem que pegar para si de volta o estado do Rio de Janeiro. Independente das inúmeras suspeitas e dos indícios de corrupção envolvendo o governador Wilson Witzel, é inevitável também fazer a outra pergunta, né? Como que um ministro do STJ pode sozinho afastar um governador eleito por milhões de votos? Quem explica pra gente é o consultor jurídico do Livres, Irapuan Santana. Tá rolando essa polêmica com relação à decisão monocrática, né, do ministro Benedito Gonçalves, mas existe uma possibilidade, existe essa possibilidade lá no regimento interno do STJ, né, de dar essa cautelar e fazer, propor ou determinar medidas cautelares específicas para afastar ou tentar interromper aquele ato ilícito, né? Então, é uma medida que não é muito comum, de fato, mas ela está respaldada pela jurisprudência do Supremo, do que vem falando a respeito especificamente desse caso, né? Agora, uma outra discussão que a gente pode ter é se a jurisprudência do Supremo está correta, né? Aí a gente vai para um outro papo. Mas com relação a ser monocrática ou não ser monocrática, existe essa possibilidade lá no regimento interno. Agora, de fato, se a gente pensar numa ideia de proporcionalidade, né, você, enquanto juiz monocrático, chegar lá e dar uma canetada e simplesmente tirar de jogada um governador que teve milhões de votos, é uma coisa, no mínimo, estranha. Mas
estava dentro do sistema das regras de jogo. E eu, sinceramente, se fosse o Benedito Gonçalves, faria a mesma coisa. Eu não ia deixar um potencial ilícito grande ocorrendo e esperar o colegiado agir, né? Eu acho que existe aí uma ideia de proteção do patrimônio público, né? Que eu cheguei ali à decisão do ministro Benedito Gonçalves e falava em mais ou menos R$ 500.000 que estava sendo passado para o escritório da esposa do Witzel. Então, assim, é dinheiro para caramba e a gente não pode ficar esperando o colegiado se manifestar a esse respeito. O que acontece, que eu acho que é importante, é dar a monocrática e abre para o colegiado, que foi o que ele fez. E aí, como é uma medida temporária, eu acho que está tudo dentro do jogo. Eu acho que o jogo tem que seguir. Em seu discurso de defesa, o governador Wilson Witzel usou todo o script tradicional dos políticos envolvidos com corrupção. Você está cansado de saber? Negou que tenha praticado qualquer ato ilícito e disse ser vítima de uma perseguição política. O governador chegou a insinuar até que o presidente Jair Bolsonaro estaria envolvido indiretamente na operação e questionou a proximidade com a família Bolsonaro da subprocuradora-geral da República, Lindora Maria Araújo, do Ministério Público. Ou seja, como outros políticos já fizeram no passado, Witzel acusou o Ministério Público de fazer uso político da delação premiada e disse que a PGR está se especializando em perseguir governadores. Witzel chegou até mesmo a citar Lula para reforçar que está sendo perseguido politicamente por prender traficantes e milicianos. Para analisar esse discurso de Witzel, a gente volta a ouvir agora o nosso associado Chicão Bulhões. Primeiro que me chamou muita atenção o governador atacando o Edmar como se ele fosse o grande articulador e feitor da coisa toda. E que ele teria agido assim que soube, e que ele fez auditorias e tudo mais. Só que ele não fez. Depois de várias denúncias, ele demorou séculos para demitir e afastar os envolvidos. E pior, depois que ele exonerou o Edmar da Secretaria de Saúde, ele criou uma secretaria especial para o combate ao Covid e coordenação disso para o Edmar. Então o Edmar não saiu nem do governo. Senhor Lucas Tristão, quanto tempo demorou para sair do governo? E manteve os seus indicados lá depois da sua saída. E tudo isso o governador bradando que ele era o grande líder da moralidade porque é ex-juiz federal. É no mínimo hipócrita. E vamos supor que ele não soubesse de nada. Vamos supor que ele é inocente, que ele não sabia de nada e ele é apenas um pobre coitado que foi traído pelos seus secretários. Ainda assim, ele é responsável por montar esse time. Ele é responsável por gerir esse time. Em qualquer lugar sério, o que a gente espera é que a pessoa se responsabilize. Se a pessoa é ética, se ela entende isso, se ela não pôde tocar o time dela ali no executivo, com tamanho problema, notem, não é um problema pontual, não é uma pessoa que fez uma coisa errada e que pode acontecer em qualquer lugar. Foi uma rede, uma organização montada para roubar da saúde pública, não só durante a pandemia, mas em especial. Não foram duas pessoas, foram muitas pessoas, foram vários secretários. Outro ponto importante e final aqui, que eu quero deixar como provocação. Vários políticos dizendo que a questão das indicações políticas para levar recursos para sua região eleitoral, para sua base de apoio, que isso seria normal na política. E que então você criminalizar isso seria criminalizar a política. Vamos pensar junto. Se os recursos do Estado são escassos e se você direciona, por conta da sua relação política com alguém, para algum lugar, para favorecer a base política daquela pessoa, para favorecer um determinado lugar porque alguém tem uma relação melhor que você, em troca de voto, em troca de apoio, em troca de qualquer que seja, isso é o famoso toma lá da cá. É justamente isso que a gente não quer mais ver na política. E é sim uma atitude irregular, porque você está tirando do Estado para beneficiar os seus e você está usando isso do público. Portanto, fica essa reflexão e provocação. Essa é a política que a gente quer? E agora vamos conhecer o líder livre Lucas Molusco de Nova Lima, Minas Gerais. Vim para cá para tentar implementar um modelo político que aproxima os especialistas em políticas públicas da população
em geral para a tomada de decisão. Este modelo é baseado na evolução tecnológica que nós estamos vivenciando neste momento. Após 226 episódios, essa é a última edição desse formato do Livro de Notícia, publicado de manhã cedo aqui no canal. Mas não tem motivo para ficar com saudade. Amanhã, às 19 horas, a gente estreia em novo formato, agora ao vivo e com muito mais interação. Quanto tempo você perde no trânsito? Tem vaga na creche perto da sua casa? Tem segurança para sair de noite? Tá chegando a hora de debater o futuro das nossas cidades pelos próximos 4 anos. Uma democracia sólida começa com a participação de todos na construção de cidades livres. Urbanismo, transporte, saúde, educação, espaços públicos. Como fazer das cidades brasileiras lugares abertos para a liberdade individual, onde o CEP em que você nasceu não importe mais do que as escolhas que você faz na sua vida. Esse é o debate que nós vamos fazer. As nossas cidades precisam ser lugares de oportunidade. E para construir essa realidade, nós temos que assumir responsabilidade e fazer a nossa parte. Para ajudar você nesse percurso, em setembro, o Livres estreia uma nova programação. Com mais interatividade, dinamismo e participação, vamos juntos debater os problemas e trazer soluções para as nossas cidades com o novo Livres Notícias. Já se inscreva no canal e ative o sininho, porque agora nós vamos conversar ao vivo de segunda a sexta, sempre às 19 horas, sobre os principais destaques do dia para quem quer morar em cidades livres. Então é isso, pessoal. A partir de amanhã a gente tem encontro marcado ao vivo às 19 horas. Eu conto com você e o resto você já sabe. Deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder as notificações. Agora, ao vivo e em novo horário, a partir das 19 horas, o Livres Notícia vai continuar trazendo para você os principais destaques do dia para quem defende a liberdade por inteiro. Obrigado e até amanhã, nossa estreia.